Bom dia, amigos. Eu vou deixar aqui. Nesta manhã de domingo maravilhosa, estamos fazendo aqui um super mingau, super nutritivo, excelente para o trato intestinal, para a saúde. Frutas, aveia, farinha láctea, leite em pó, sustagem, kids. Uma dieta maravilhosa. Você ingerindo este alimento todos os dias, terá disposição e muita energia para o trabalho. Compartilhe. Obrigado.